de um assunto muito sério. Novembro é o mês de alerta para a prevenção do diabetes. No próximo dia 23 vai acontecer o 4º mutirão de diabetes e Feira da Saúde também. Por isso nós estamos recebendo aqui o oftalmologista Eduardo Neri. O Neri. Neri. Tudo bem? Boa tarde, muito obrigado aqui pela participação. E só lembrando, gente, que o diabetes é um dos causadores de cegueira. Por quê, doutor? Explica o que, que tem a ver o diabetes com a cegueira. Lores, a glicose alta do diabético leva a alterações vasculares da retina e do olho. Os vasos? Dentro do olho. E aí se faz necessário a gente realizar o fundo de olho, que é o exame que nós conseguimos ver a olho nu, os vasos do paciente, para entender se a diabetes dele está atacando ou não. Agora, esse mutirão vai funcionar de que forma, doutor? O mutirão vai começar às 7h30 da manhã e vai até meio-dia, e nós vamos fazer vários exames, tanto para diagnosticar diabetes, os pacientes que não terão, a população que tiver e não tiver diabetes, nós vamos conseguir fazer o diagnóstico no dia, e vamos orientar os pacientes que ali estiverem com alimentação, com exercício físico, e vamos fazer alguns exames para ver complicações, entre eles o fundo de olho, exames de sangue para avaliar a função renal do paciente, o pé diabético, que é uma das principais causas de amputação nos pacientes. Que são aquelas feridas do pé, né? Isso. E esse ano nós vamos fazer também o ultrassom de carótida, que é super importante para avaliar a função tanto da aterosclerose para AVC e infarto do miocárdio. Agora, vocês vão fazer um cadastro antes ou a pessoa pode chegar lá no dia 23 que vai ser atendida? Não, pode ir direto, vai ser porta aberta. Não precisa fazer cadastro e inscrição. Para toda a população serão 2 mil exames, né? Exames, 2 mil vagas. Então, as 2 mil primeiras pessoas que chegarem, nós vamos fazer o cadastro na hora e vamos proporcionar esse avanço para eles. Onde é que vai ser esse atendimento, doutor? Vai ser lá na Fundação Banco de Olhos, no Jardim Goiás. A Fundação Banco de Olhos ali próximo à BR-153, né? Isso, é, HDT. Próximo ali ao HDT, próximo... Você que está indo para o Parque Ateneu, passou debaixo daquele viaduto, né? Do Jardim Botânico, né? Você é a primeira... Fica próximo ali àquele viaduto ali da Mutirão, né? Agora, a minha mãe é diabética e, assim, acabei tendo que aprender muita coisa também, mas eu queria que o senhor explicasse. Quais os primeiros sintomas que a pessoa sente quando está com diabetes? Que tem o tipo 1, tipo 2, né? É os mais conhecidos, né? Quais os primeiros sintomas de um diabético? O diabético, ele, quando a glicose está muito avançada, elevada, ele tem muita sede, urina muito e tem perda de peso. Então, a pessoa começa a perder peso, vai muitas vezes ao banheiro. E tem muita sede. Muita sede. Isso. Agora, isso seria já o sinal que o diabetes está começando? Não, na verdade, esses sinais, o diabetes já está avançado, está muito alto. Porque inicialmente ele não tem sintoma nenhum. E aí a importância da gente fazer os exames periódicos. Uma vez ao ano, procurar o clínico geral para poder fazer os exames de check-up, para a gente poder diagnosticar ele no começo. Agora, na verdade, é o seguinte, o diabetes, ele provoca muita cegueira, né, doutor? Então, é isso que o senhor falou no início, né? O senhor que é oftalmologista, o diabetes, então, ele deixa muitas pessoas cegas se não fizer o tratamento de forma correta. Exatamente. Quando a gente começa a fazer o diagnóstico, a gente consegue fazer o diagnóstico, afetar a visão do paciente, a gente consegue paralisar e melhorar a visão do paciente. Então, vamos reforçar. Vai ser dia 23, vai começar ali às 7 horas da manhã. E 7 da manhã e vamos até meio-dia com várias tendas para poder abraçar a comunidade, não só o paciente diabético, com orientações de alimentação, exercício e vamos fazer exames de carótida, de fundo de olho. E aí os pacientes que tiverem problemas no olho avançado, um dos tratamentos é o laser e nós vamos disponibilizar esse tratamento na hora. Então fica aí, ó, dia 23, né, tem 2 mil vagas, viu? Tem 2 mil vagas, então se você puder chegar mais cedo, né, vai ser na Fundação Banco de Olhos, ali próximo à BR-153, né, onde você pode fazer esse exame. Quem já sabe que tem e quem também tem dúvida, né, doutor? Exato. Lá nós vamos fazer a glicose capilar e os pacientes, pessoas que têm glicose a qualquer momento acima de 200, isso já é um critério de diagnóstico do diabetes. E quero agradecer então ao doutor Eduardo Neri, que é oftalmologista, e dia 23 então tem esse mutirão. Muito obrigado, doutor. Obrigado. Parabéns pelo trabalho, viu? Muito obrigado.